João Miguel, eu estou tão entediado. Eu também, Davi. Ei, Davi e João Miguel, seus pais estão chegando. Sério? Sim, Davi, vá lá ver. Vamos! A Lara tá aqui, gente. Olha, o pai do Davi e João Miguel chegaram. Oi, Oi, pai do Davi e João Miguel. oi, Davi e João Miguel. Oi, papai. Hoje é dia de folgueira. Hoje é sábado, né? Só eu e João Miguel nós vamos ir, né? Mas abrir a garagem não deu certo, viu, pai? É verdade, Davi. Vamos aproveitar e levar a lanterna, papai. Vamos, Davi. Eu tô continuando a levar as coisas, os seus DVDs e João Miguel tá levando as coisas, né? É isso, papai. Você já terminou, João Miguel, de levar as coisas? Sim. Então, vamos lá. Poxa vida, ele esqueceu de mim. Papai, do que a gente vai pra onde? Pela fogueira? Sim, Davi. Hoje pela fogueira, porque já são 8h40. Porque já tá ficando de noite pela fogueira. Mas hoje é sábado, gente. Mas amanhã é domingo, já vai? É, pai, infelizmente, pela fogueira a gente não dá para os fósforos, né? Isso mesmo, Davi. Senão a gente vai ficar com frio por causa da fogueira. Nossa, e a mora lá aqui, né? E na estante eu vou pegar pau para colocar e aparecer uma fogueira. Parabéns, pai. Acho que não tinha percebido não essa fogueira. A gente tá difícil, né? Acho que João Miguel precisa procurar o pau para aparecer uma fogueira. Isso é importante. Nós vamos gostar pela aventura. Eu, João Miguel, comprar os marshmallows. Não, João Miguel. Você tem que parar de comprar toda hora. Vamos comprar os marshmallows. Mas você não compra, mas você não tem idade para ficar comprando os marshmallows aqui não. Vai ser pela fogueira? Isso não pode, você já é homem. Isso mesmo. Chegamos atacadão. É hora da aventura. Chegamos, gente. Ah, A gente não tá chegando a atacadão nada. Eu amo salgadinho. Eu quero esse aqui. Nossa, papai, este café é muito bom e... Pelas ofertas, meus Deus, este café Amanda é muito caro. Ixi, quantas na filas? Tem vários na filas que tem. Posso pagar aqui, isto calabresa? Ixi, papai, essa é tudo é sério. Ainda bem que essa fila... Ô pai, e o João Miguel comprou um salgadinho, né? Nossa, quase 30 minutos para comprar um salgadinho. Nossa, a batatinha chips do Davi e João Miguel, que legal! Que delícia! Parabéns, pai, eu gostei da sua aventura, hein? Acho que pela fogueira nem tá assim, né? Ai, glória a Deus. Uau, batata do Davi João Miguel.